Hoje a Giane é disposta, alegre, saudável, mas nem sempre foi assim. Antes de fazer uma cirurgia bariátrica, a bióloga sofria com obesidade. Antes eu pesava 106 quilos, né? E tinha todos os problemas que a própria obesidade traz, que no caso era cansaço, indisposição, esteatose hepática, hipertensão, pré-diabetes. Giane perdeu 62 quilos. Precisou mudar totalmente a alimentação. Com intolerância à lactose e a glúten, ela teve que desenvolver receitas especiais e criativas. Resolveu compartilhar as descobertas com as amigas e se especializar em reeducação alimentar. Vendo a minha necessidade da carência, né, de você ter uma alimentação, para quem tem alimentação restrita, de você achar no mercado, no restaurante, eu comecei a fazer para mim. E comecei as pessoas começaram a indicar umas para as outras. A Giane percebeu que poderia aproveitar as receitas dela e começar a vender para quem também precisa seguir uma dieta restritiva. Assim, ela ganha dinheiro com o negócio e também pode ajudar outras pessoas a emagrecerem e levarem uma vida mais saudável. Tem um cliente de Brasília, né, que vem buscar, no caso ele tem gota, aí ele já manda de 15 em 15 dias, né, vem buscar, já eu já mando para 15 dias. Mando para o Pará, para o Maranhão, para o Tocantins. A Lorena é uma das clientes da Giane. Depois de fazer uma redução de estômago, perdeu 65 quilos e ainda está em processo de emagrecimento. O seu paladar muda muito, né, durante o processo da cirurgia. Então, assim, com a comida da Giane, eu consegui passar por essa adaptação com mais facilidade. Porque ela faz a comidinha com todo carinho, né, então um tempero especial. Giane ensina que mesmo nas dietas mais restritivas, é possível criar receitas saborosas. Você quer uma panqueca, na massa é com aveia, brócolis e couve com mussarela zero lactose e a bolonhesa com molho vermelho. Você quer uma tilápia assada, né, com cebola e legumes com batata doce. Você quer um creme de brócolis com carne. No caso, você quer uma canjica, zero lactose. Você quer um bolo de fubá sem glúten, que é usado dois tipos de fubá, com manteiga ghee e erva doce. Então, são alimentações que têm zero glúten, zero lactose e com redução do sódio e dos carboidratos de alto índice glicêmico e da gordura.